Entendi, Galho. Essa é a ordem. Deviam ter matado ele quando tinham prendido. Ai, ai! Eu tô acionando lá! Certo! Nunca poderá me matar. Pagar,
Ai. Aquele barulho de novo. Disparando o morteiro! Seguindo! Vai, entendi. Vai! Podemos enfrentá-lo! A gente vai vencer! Indo pra cima! Fique firme! Aguentem firme, estamos indo. Thank you.
ameaça. Eu quero uma varredura completa da área. Entendi. Encontrem ele. Eu não ligo se tiverem que virar cada canto desse país. Tudo deixa um rastro. Fazendo de idiotas. Então, meu assassino! Eu só acho que ele está lá. Thank you.
te proteger. Oh.